Vocês viram no começo do programa, nós mostramos a imagem ao vivo lá do Morro dos Conventos. Olha quem está lá na praia. Beatriz Formanski, vem contar pra gente o que ela está vendo dessa movimentação, se a comunidade aí do sul do estado, os turistas estão aproveitando mesmo esse sábado de céu azul, sol e calor e tchau tchau pro verão. Beatriz Formanski, a informação ao vivo é contigo. Oi, Zanotto, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que já nos acompanha aqui no Balanço Geral. Pois é, diazão de sol, diazão de praia, não tem nenhum vento que às vezes atrapalha o pessoal vir para a praia e a movimentação é essa. Por enquanto, tranquilo, a gente está acompanhando aqui como é que está a movimentação, famílias que vêm para cá aproveitando. Algumas pessoas agora tirando os guarda-sóis, a gente sabe que entra o horário do meio-dia, o pessoal volta para casa, quem chegou bem cedinho aqui para aproveitar esse diazão e essa manhã de sábado de sol. Chega agora, recolhe as coisas, vai para casa almoçar e depois volta para a tarde aqui numa possibilidade de curtir ainda mais esse dia, né? Vou pedir para o nosso cinegrafista Nado Miranda mostrar um pouquinho para vocês de como está o visual aqui dos Morros do Convento hoje, o visual lindíssimo, belíssimo, mar maravilhoso, o pessoal aqui acompanhando, tem barraquinha, tem música, pessoal aqui já com as bebidas, com as comidas aqui que os ambulantes estão vendendo, tem possibilidade aí de guarda-sol, enfim, né, cadeiras aqui para o pessoal que vem um pouquinho mais despreparado, que não tem esses utensílios, enfim, movimentação que está tranquila, já que é o último fim de semana aí do verão, né? Claro que se der sol, o pessoal sempre aproveita para vir para a praia, mas aqui, né, especificamente em Morro dos Conventos, é uma praia que nos últimos 5 anos vem se popularizando ainda mais, né? A gente tem uma reforma de deck, construção de deck, que tornou a entrada da praia mais acessível, né? Tanto para pessoas portadoras de deficiência quanto para idosos, então é uma praia que tem mais essa acessibilidade. A gente tem também uma movimentação de 90, 95% de famílias que vêm para cá, seja famílias que moram aqui em Araranguá, né? Já que Morro dos Conventos fica em Araranguá, aqui no sul do estado de Santa Catarina, quanto famílias que vêm aí de outras cidades aqui, né, da região sul do estado para aproveitar esse dia. A movimentação segue tranquila, a gente acompanhando isso, algumas pessoas jogando, trouxeram bola aqui para jogar, a gente também tem campos, quadras aqui, aliás, né? De vôlei, enfim, de todos os esportes de areia para o pessoal que vem aqui praticar. E, por enquanto, uma movimentação bem tranquila. Na vinda para cá, a gente vê algumas pessoas já com a cadeira de praia, com cooler, já trazendo tudo para a praia, para a beira da praia, aqui na orla do Morro dos Conventos, para aproveitar esse diazão. Mas a expectativa, realmente, aí dos comerciantes e dos ambulantes é que amanhã, no último dia aí, né? Que também tem muito sol previsto, que o pessoal venha mais, tenha mais gente aqui em Morro dos Conventos para aproveitar esse último fim de semana aí oficial de verão, né, Zanotto?